get 'em all. Dance floor. Sacar aqui da variável. Eu já saquei. Vou com a rajadinha, mas vou comprar El Diablo. Like a fucking too noob. Many dicks on a dance floor. Oh shit. Isto é para o Mega Comeback. Comeback. Take it easy. Bora. Mega Combaca. Escola que ficou-me uma cabeça. Estás pior que o Lopes ontem. Shit, caçadeira, maninho. Afastem-se de mim, tenho um bom solitário. Já foi, já foi, já foi. Só pode morrer um, só pode morrer um. Oh shit. Oh shit. Está um gajo para a direita, um gajo para a direita. Já foi, molotov. Lá lá. É o Lopes estava aqui comigo. Aí, está tudo a roubar, sócio. Bitch! Tudo a roubar. Oh man, isto é feira da ladra. Oh shit, está aqui um gajo! Ei, caçadeira! Não-me com o shotgun a sério, foda-se, novo do caralho. Cheio de armadura. Ei, não morra ninguém, vá lá para eu fazer spawn. Ah, vou fugir! Ei, o gajo estava mesmo ali acampado, nem sabia. Que merda. És novo! Não, ia buscar os meus tiros, estava assim tipo rajada, mano. Ei, no balão! Olha! Oh shit! Tens uma moral do caralhete. Já foste, já. Fuck. Eu não fui. O Drez ajuda-me. Calma-me na frente. Ajuda. Já vai ser porcos. Se foda. Anda cá. Vai, tu consegues, caralho. Tu consegues. Eu aguento. Tu consegues. Bora. Chupa-me vitória. Ai, baza. Está agressivo. Oh, shit. I'm out. Baza ali, mano. Oh, shit. Foda-se de medo, mano. Assustaste-me. Mal, ah, o gajo de shotgun, mano. Vai-te a foder, mano. Eu sou muito pro, mano. Olha para isto, partiu todo. Comi o ei, os gajos querem vir todos aqui para cima de mim. Ajudem-me aí. Estou a tentar aproximar de vocês. Que esperam um tiro do diabo. Ficaram todos fodidos do miolo. Não, estou excitado. Fico sweet. Olha, vamos mais ajudar o Durais é suicida. Fazer aqui um molotov. Salvei seu animal. Olha, queres ver bomba em MLG? Estão dois aí para ti. Boa. Ai! Ah, vou acertar um bocadinho. Estão dois. Está o outro lá. Estou a correr aqui. Ah, logo está ali. Sabe lá para baixo. Estou aí para baixo. Estou a tentar ver se não flanqueiam por aqui, pois. Os gajos estão. Dá um aí. Está aqui, está. Possessor. Eu escuto, deixa-me escutar. Não mandes bomba. Meu, já vem, vão, os gajos estão a curar. Dá o caralho, já foram. Já caiu. Ah, pá. Não se aguenta aí. Se é possível. Já foi. Ah, vem para aqui. Martins. Eu ainda te consigo curar. Vem. I got you, homie. I got you, homie. Ei, hey, vou fazer uma cena, se eu conseguir fazer esta merda. Holy shit. Comprar armadura. Holy shit. Comeback. O gajo vinha para mim de caçadeira, tipo, é o diabo, bitch, tem que ir easy. É um que são nenhum, este jogo está a ser muito rápido. Tá, porque eles estavam a ser MLG no início. Ei, o quê? Ei, mano, caçadeira. O gajo saltou da janela e veio a voar. Não, veio a voar com o pau pregos do outro lado da puta da sala, com mano. Vai-te a foder, meu filho da puta. Oh, welcome to The Last of Us. The Last of Us. Oh, cuidado, está ali o povo todo, mano. Sai daí. Noob, The Last of Us. Quer sair daí? Ok. Vou mal para as pernas que até tudo. Eu só tenho uma bomba de fumo, só assim. Pois, eu não tenho nada. Ah, não, oh shit, bomba. Estamos a ser um bocado flanqueados. Oh damn, son! Filho, é o diabo, tem que servir para alguma coisa. É o diabo. Oh shit, mata! Oh shit! Caçadeira, maninho! Anda! Isso, bem jogado, vai por isso, vai buscar o outro jogo. Vai, mata mais, escuta esse cabrão. Manda a bomba. Escuta, mano! Vai do Dudis. Isso, bem jogado. Boom! Espera! Chupa, filho da puta! Isso, mano. Está aqui, um para dois.
You're gonna do it! You can do it! I can do it! Just you gotta believe do it! Do it! Just fucking do it! What the fuck? Deixa-me carregar aqui a arminha. Deixa-me evoluir a rajada no canto. Yesterday! You said tomorrow! Do it! Ai ai. Posso fazer mais uma? Só posso fazer isto? Deixa-me fazer outra. Olha, deixa eu ver onde é que eles vão. Então, está um naquela caixa à tua direita. E não vejo mais. Mas é MLG, mano. MLG. Oh, au! Ah, deixa-me apanhar esse kit médico, não tenho nenhum. Oh, kit médico. Tarantã! Oh, olha lá apontar que não é um cão. Está um no meio. Ui, não é de shot. Fora, querido. O gajo mete outra vez a graça. Ah, não. Surprise. Que canga! I hate this game. Nem sequer me tocou. Nem sequer me tocou. Que puta de jogo! Este jogo é uma merda. Eu vou partir o CD, mano. Eu vou partir o CD. Não, o quê? Aí. O quê? Mano, porquê que eu vim jogar isto? Porquê que serve a puta da cover, meu? Porquê que serve a puta da cover? Explica aí, botão. O gajo nem sequer me acertou. Um gajo dá-lhe headshot del diabo. O gajo manda um molotov e não me acerta. Epá, este jogo é uma merda. Este jogo é uma merda. Oh, mano. Sickman, quem é este Sickman? Vou lá falar com o Sickman, filho da puta. Aí eu às vezes esqueço-me porque é que deixo de jogar estas merdas. Foda-se. Não, deixa eu ver o Durais, que isto vai dar porrada aqui.